A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. A brincadeira acabou. Você está indo para o Warzone. Está se aproximando. É melhor sair daí. Hostil chegando na área. Olho no céu. Atenção! A equipe inimiga está rastreando a sua localização. Caminho. Soldado inimigo a caminho. Patrulha terrestre. O inimigo está dominando. Inimigo acima. Um morto! Idiota! Sobe fogo! Caixa de armamento aliada a caminho!
Já chegando. Marcando nova zona segura. Hostil chegando na área. Olho no céu. O alvo da caçada foi marcado. Mata ele. Precisa disso aqui? Estão atirando em mim!